saudade. Todo mundo protestando contra a poluição, até as revistas de Walt Disney contra a poluição. Ei. Musaki, razão. Ainda aqui em direto, o que eu vou apresentar para vocês são extratos de trabalho, de fotografias feitas por outros antropólogos. Muito raramente vai aparecer um discurso direto de um pensador índio, por várias razões, não há muitos, né? Vou começar pelo fato de que essas sociedades são sociedades ágrafas, que não escrevem, né? E também porque o material que eu recolhi até agora é principalmente de secundário, né? Uma fonte secundária, isto é, repetições de informações tomadas por outros pesquisadores, e que o trabalho que eu fiz foi essencialmente descobrir que tudo que eu estava dizendo, todo mundo já tinha dito, mas ninguém tinha se dado conta que isso era algo que apresentava um interesse, vamos chamar assim, filosófico especial, né? Essa concepção particular, essa cosmologia e essa metafísica particular, característica, ainda que não seja exclusiva dos povos da América, mas característica dos povos americanos. Ontem eu chamei a atenção para um contraste maior que eu via, né, entre a nossa metafísica, digamos, espontânea, mas que deriva de uma metafísica reflexiva ocidental, e essa metafísica indígena, que dizia respeito ao fato de que no mundo indígena a origem e fundamento do a mitologia indígena afirma a origem e o fundamento humano de todo o vivente, em particular dos animais, mas de todo o vivente em geral. Enquanto que a nossa, ao contrário, afirma a origem e fundamento animal, né, o biológico do humano. Seria então uma primeira grande bifurcação que ocorria, né, o humano como um suplemento, algo que chega depois, né, e ao contrário, uma metafísica que vê o humano como fundamento e não como suplemento, que vê o humano como condição, como matéria-prima, praticamente, do cosmos. Essa oposição é uma oposição importante, que tem uma quantidade de consequências, como lá nesse termo simples, uma grande quantidade de consequências, algumas das quais que eu andei explorando mais detalhadamente. Mencionei também um dos corolários dessa diferença, né, entre as metafísicas, que é o que eu chamei de perspectivismo, e que diz respeito ao fato que significa essencialmente essa disseminação universal da posição de sujeito dos mundos indígenas. Né? A possibilidade de qualquer ponto do universo, qualquer elemento reconhecível, qualquer ente, qualquer acidente, qualquer indivíduo do cosmos pode ser visto como potencialmente como capaz de manifestar, de expressar um lado, um aspecto humano normalmente invisível na vida cotidiana. O fato mesmo dessa disseminação universal já sugere uma ligação possível entre o que eu chamei de perspectivismo ameríndio e aquelas considerações que eu fazia ontem sobre as estruturas sociopolíticas ameríndias,
tese da sociedade contra o Estado do clássico. Né? Perspectivismo parece como a gente poderia chamar uma cosmologia contra o Estado, né? Nesse sentido clastriano contra o Estado. Isso é uma cosmologia que, uma cosmologia do múltiplo, da multiplicidade, do ponto de vista como multiplicidade e da multiplicidade como ponto de vista. E nesse sentido há uma correlação entre essa metafísica perspectivista e essa sociologia fragmentária, dispersiva e centrífuga que caracterizaria as sociedades amazônicas. O que predominaria nas sociedades indígenas amazônicas, sem prejuízo de forças já contrárias, que estão constantemente insistindo para unificar, para verticalizar a sociedade, e que também se acompanham de derivas no plano da cosmologia que tendem a singularizar o humano dentro do cosmos. E é interessante observar que quanto mais você se aproxima de sociedades dotadas de uma estrutura hierárquica, sociopolítica hierárquica, de dispositivos de centralização e de formas de institucionalização do plano religioso, sacerdotes, templos, etc., mais você encontra no plano cosmológico das suas sociedades um discurso que claramente separa os humanos do resto dos animais. Então é significativo que as duas coisas vão juntas. Né? A origem, digamos assim, a gênese, mesmo que incoativa, mesmo que em esboço do que a gente chamaria de Estado nesse sentido genérico, da ideia de uma constituição de uma instância transcendente ao social que unifica, né, do exterior, desde cima, desde fora, correlata à emergência de um discurso cosmológico, de uma prática religiosa que opõe os humanos aos animais, que singulariza os humanos aos animais de várias formas. A gente vai voltar a isso. Né? Outra coisa que também merecia comentário, a mesa de introdução aqui, é o fato de que, e aí há um paralelo curioso com a nossa própria metafísica, é que esse lado oculto dos seres que nós chamaríamos não humanos, esse outro lado do cosmos, esse lado, esse fundo humano, essa radiação de fundo, digamos, para falar, né? Radiação cosmológica de fundo, que é a humanidade que estava, que na origem tudo era humano e que produziu, e a partir dessa origem você tem uma diferenciação progressiva das espécies, né? Mas permanece esse fundo oculto, né, da origem humana dos seres, essa origem, quando aparece hoje no cotidiano, é sempre de uma crise e, em geral, vem acompanhada de violência. Isto é, quando há uma ruptura das expectativas, dos pressupostos do cotidiano, e aparece o lado oculto dos seres, quando o animal que você está caçando se revela subitamente, mostra o seu lado humano, por exemplo, falando com o caçador, que é uma coisa é comum acontecer e não é bom, que produz o roubo da alma da pessoa, etc. Quando isso acontece, quando o animal se revela humano, é em geral segundo uma crise e acompanhado de violência, de doença, morte, de algum tipo de crise do mundo humano. O que não deixa de ser semelhante ao nosso, à nossa sociedade, no qual nós temos um fundo animal da sociedade humana, que quando vem à tona sempre envolvido na ideia de violência. Normalmente é comum você se exprimir dessa forma, o lado animal, né, quando o lado animal aparece, é porque esse lado animal aparece associado a uma crise, a uma crispação, a uma catástrofe qualquer que envolve a violência. Então é como se esse lado originário dos seres, toda vez que ele aparece fora da origem, ele rompe sob a forma de uma violência. A violência aqui aparece como a animalidade que está por trás da humanidade, e lá aparece como a humanidade que está por trás da animalidade. Assim é que, por exemplo, os índios Kubel, do noroeste amazônico, diz o etnógrafo deles, o Gordon Goldo, da Terra Citei ontem, os Kubel dizem que a onça, o jaguar, a frase do
Goldman, né, citando o índio, a ferocidade do jaguar é de origem humana. Ou seja, um jaguar, normalmente, uma onça, normalmente, não ataca as pessoas. Ou não ataca e não deveria atacar. Quando ataca e se ataca, é porque, na verdade, é o lado humano da onça que está se manifestando. Em outras palavras, só gente é perigoso. Por isso que o mundo indígena é muito perigoso, porque tudo pode ser gente, portanto, você tem que andar com extremo cuidado. Né? Porque tudo pode revelar o seu lado humano e, portanto, o seu lado ameaçador, o seu lado perigoso. Né? Como eu disse, você tem intencionalidade, tem mais intenções. Esse é o meu postulado pessimista indígena, digamos assim. Né? De que, enfim, a intenção é sempre má. Né? Então você precisa tomar cuidado. A partir disso, eu vou voltar certamente a essa generalidade no final do curso de hoje, mas eu queria falar um pouco do material, ver como é que esse material aparece na literatura e como é que ele me fez pensar nas coisas da forma que eu pensei. Antes disso, porém, eu estava lendo hoje de manhã minhas notas e achei uma passagem que me chamou a atenção. Eu acho que, para dar um pouco a ideia da dificuldade que nós temos, o antropólogo tem, o povo de nós tem, em ler esses materiais, ouvir essas histórias sobre onça, gente, etc., e realmente levá-las a sério, no sentido de perceber que elas possuem uma densidade metafísica própria. Então, eu estava lendo aqui uma observação que o Lévi-Strauss faz num dos seus livros sobre a mitologia ameríndia, O Origem das Maneiras à Mesa, que é o nome do livro, em que ele está falando sobre o Sol e a Lua na mitologia ameríndia, que são personagens importantes. O Sol e a Lua tem toda uma história, há um mito importante pan-americano sobre a viagem em canoa do Sol e da Lua, que vão, o Sol está sentado na frente, a Lua atrás, eles têm que manter essa distância, têm que percorrer um certo caminho, há toda uma alegoria, na verdade, do curso dos astros no firmamento, etc., cheio de, enfim, simbolismo complexo, mas que tem a ver com a origem da periodicidade, do tempo, na verdade, da repetição e do retorno do Sol e da Lua. Nos observamos, eles trouxeram uma observação, dizendo assim, se você olhar a mitologia ameríndia, das três Américas, sobre o Sol e a Lua, você vai ver que o Sol e a Lua mudam muito de representação na mitologia. Ora o Sol é homem, a Lua é mulher, ora o Sol é mulher, a Lua é homem, ora o Sol é perigoso, canibal, terrível, devorador, queima as pessoas, devora as pessoas, ora ele é uma divindade que tem fazer, e enfim, tira o homem do escuro originário, etc. A Lua também, ora aparece de um jeito, ora aparece de outro, e diz, na verdade não dá para você fazer um simbolismo lá, Jung ou algo do gênero, um simbolismo fixo, que diz o Sol representa isso, a Lua representa aquilo, justamente porque ele varia. Aí ele faz uma observação que é assim, ele diz assim, os astros, na verdade, os dois, né, o Sol e a Lua, só permanecem distintos porque eles têm modos diferentes de serem instáveis, diz ele, né? Cada um deles, o Sol ou a Lua, pode significar qualquer coisa, mas o Sol obedece à condição de ser ou completamente uma coisa ou completamente outra. Ou seja, o Sol é ou pai benfeitor ou monstro canibal. Já a Lua mantém sua relação primitiva de correlação e oposição com o Sol, sempre oposta ao Sol, mas sob a condição de ser um e outro. A Lua é ao mesmo tempo. A Lua é o contrário do Sol, porque a Lua é. Ao mesmo tempo, ela tem que ser, ao mesmo tempo, demiurgo, legislador, e trickster, deceptor, enganador, como uma Cunaíma. Ela é, ao mesmo tempo, morça virgem e mulher estéril, e personagem hermafrodita. Ou seja, a Lua é o contrário do Sol, porque o Sol é A ou B, e a Lua é sempre A e B. O Sol é ou A ou B, enquanto que a Lua é A e B. A Lua é ambígua. E o Sol é a Lua é ambígua, o Sol é unívoco. A Lua é equívoca, o Sol é unívoco. Ele pode ser unívoco para o bem ou para o mal, mas ele é sempre
inequívoca na mitologia. Aí, então ele fala, o personagem é uma, então é moça virgem estéreo, personagem hermafrodita, homem impotente ou devasso, quer dizer, sempre os extremos, mas ela combina os extremos, enquanto que o Sol é um extremo ou outro. Bom, o que você tira disso? Bom, até ali nada. Aí eu topei com um fragmento do poema do Parmênides, traduzido pela Bárbara Cassan, porque eu vou traduzir do francês, porque o meu grego está um pouco enferrujado. É um fragmento 8 do poema que diz assim, na tradução dela, que eu estou traduzindo. Eles dividiram a estrutura em contrários e puseram as marcas que separam uns dos outros. De um lado, o fogo etéreo da chama. Ele é suave, de uma grande leveza, de todos os lados ele é o mesmo que si mesmo. Mas não é o mesmo que o outro. Pois este outro é em si os contrários. Ele é a noite sem ensino, é a estrutura densa e pesada. Aí, a glosa da Bárbara Cassan é assim. Esse trecho fala do discurso da doxa, isto é, de uma apresentação pela deusa que fala do poema, porque, né, esse poema é a voz de uma deusa, o discurso de uma deusa, que vai do eco dóxico e mundano, o mortal físico, até a via ontológica, una e mortal da aletéia. Então você tem, no mundo, você tem de um lado o fogo ou o dia, que é o ser, que é o mesmo por todos os lados, como diz o poema, ao passo que a noite, que é o contrário do fogo-dia, é em si mesma outra que si mesma. Né? Ela é um não ser que, por ser ou não ser, é ambos os contrários, sendo o seu próprio contrário. Ou seja, ela é exatamente como a lua da mitologia ameríndia e o fogo-dia é exatamente como o sol, digamos assim. Né? Se você lê o poema enquanto tal, né? Se você ler esse poema, como está, poderia ser um trecho de um mito indígena. Nessa linguagem oracular, obscura e confusa, né? De o fogo etéreo, de um lado o fogo etéreo e a chama do outro, a noite sem ensino, lá no São Zanseimã, a noite sem. Noite opaca, né? Talvez, a noite sem. Né? Que não esclarece nada, a noite confusa, que é uma estrutura densa e pesada. Você percebe que, se você lê um mito indígena que está falando da lua, que é um personagem devasso, o sol, que é um monstro canibal, você, lendo o poema da Bárbara Cassan, você descobre que você não está muito longe do que está dizendo a deusa do poema do Parmênides. Né? Essa é a questão, é que, de certa forma, a gente já se acostumou um pouco com o vocabulário poético da nossa própria metafísica e não tem muita ouvido para o vocabulário poético da metafísica alheia. Né? Quando eles falam de onças, jacarés e cutias, nós só vemos bichinhos de jardim zoológico. Né? E o mesmo sol e a lua, quando eles falam em sol e lua como um homem impotente, um homem devasso, um monstro canibal, pai benfazejo, é uma coisa que fica meio longe desse discurso tão, tão bonito quanto o Parmênides, né? Está 3 centímetros do Heidegger, digamos assim, né? Enquanto a gente vai sentar a quilômetros, milhares de quilômetros de distância. Quando, na verdade, e eles estão falando, talvez por coincidência, talvez não, exatamente a mesma coisa, a saber que tem um ser de um lado, né? tem um não ser do outro, e o não ser é ele próprio e o outro. Né? Formulado nos termos do Sol e da Lua. Não é por acaso também que o Lévi-Strauss formule a oposição entre o Sol e a Lua do jeito que ele formulou. E não sei se os índios formulariam nesses termos, que a Lua é o contrário do Sol sob a condição de ser ela própria o seu contrário. Né? Isso é claramente a leitura de alguém que leu o Parmênides, entendo, não diretamente, mas alguém que está formado na tradição que pensa o ente, o sol, a lua, o animal, o humano, na linguagem do ser e do não ser. Né? E isso é um, como se diz, é uma condição, na verdade, de todo o discurso
nosso possível sobre os discurso indígena, a saber, a sua tradução na linguagem da nossa própria mitologia. O Lévi-Strauss faz um dos grandes avanços que ele faz na análise da mitologia das meninas é mostrar que o mito é essencialmente um discurso que não tem original. Não no sentido, simplesmente, que você não pode encontrar a primeira vez que ele foi contado, mas no sentido de que o mito nasce já como versão. Ele é um discurso que só tem versão, não tem origem. Não tem origem, não tem origem no sentido radical do termo. Ele é contado, como toda tradição, a palavra tradição significa o que eu conto, se é tradicional, significa que eu nunca fui o primeiro a contar. Por isso é que se chama tradição. Estou trazendo de um outro lugar. O mito é uma excelência do discurso tradicional, o discurso que começa sempre, digamos assim, dizendo como disseram, como diziam, como contavam. Portanto, ele é sempre a transformação de um outro discurso, é um discurso sem origem. E, curiosamente, ou justamente por isso, é um discurso sobre a origem. Ele próprio é um discurso sem origem, que, entretanto, fala da origem. E todo mito que vai ser registrado é a transformação de um outro mito. E, na verdade, todo discurso sobre o mito é outra transformação do mito. Então, ele vai dizer celebremente que a versão, a teoria freudiana do complexo de Édipo é mais uma versão do mito de Édipo, exatamente como a versão de Tebas, a versão de Atenas, a versão do Sófocles, a versão que era contada antes do Sófocles, provavelmente por algum xamã micênico ou coisa parecida, mas todas são versões do mito. O que inclui, naturalmente, essa explicação dele. Porque ele vai dar uma interpretação do mito de uma expressão estruturalista do mito de Édipo, tem que ser considerada ela também uma versão. A minha e a grande obra que ele escreve sobre a mitologia da Índia, chamada Mitológica, são quatro livros, quatro tratados, 400 páginas cada um, ele vai dizer, essa minha análise é, na verdade, um mito da mitologia. É mais uma versão da mitologia também. Mas que versão é essa? Essa que é a questão. A minha, e ele não diz, ele diz apenas que é mais uma versão, que é uma versão que formaliza a relação entre as outras versões, e tem, portanto, uma coisinha a mais, não podia deixar de imaginar, ele não podia deixar de dizer isso, como bom europeu, que a versão dele explica todas as outras e, portanto, se explica a si mesmo. Então ele diz que é uma versão, mas não é, também não é uma versão. É ao mesmo tempo, é o coroamento. Mas se nós lemos radicalmente como sendo, sim, mais uma versão, o que você permite, o que isso permite a você concluir? A minha impressão, quando você lê a análise que o Lévi-Strauss faz da mitologia indígena, e isso vale, eu creio, para quando você lê o que os antropólogos falam, mais geralmente, sobre as cosmologias indígenas, o pensamento indígena, mais geralmente, é o que nós fazemos é produzir uma versão, uma transformação do discurso indígena a partir da nossa própria mitologia. No caso, nossa mitologia é a filosofia grega. Você vai ler o Lévi-Strauss, ele vai traduzir essa mitologia nesses termos, do ser, do não ser, do contínuo, do discreto, do abstrato, do concreto. Ele vai usar todo o vocabulário da proto-filosofia, um personagem que frequenta a corte mitológica do Lévi-Strauss incessantemente é o Zenão, que são os paradoxos do Zenão, ou seja, são os paradoxos que constituem, que são a origem da matemática moderna e da filosofia moderna, vão aparecer como as chaves de tradução da mitologia ameríndia na análise antropológica. Ou seja, na antropológica é a versão grega, digamos assim, da mitologia indígena. O que aconteceria se um grego contasse esses mitos? No caso, no francês, mas exatamente. Ou seja, a linguagem dele é a linguagem da nossa mitologia branca, como diria o Derrida. Mas quanto mais a gente recua, e quanto mais a linguagem vai ficando poética, puramente poética, como no caso do Parmênides, mais parecida vai ficando com no plano do vocabulário mesmo, mais parecido vai ficando com o discurso indígena. Ou seja, o Parmênides está falando do ser do não ser em termos de fogo, de noite, de dia,
dessas categorias elementares da experiência, né, que vão reaparecer necessariamente no mundo indígena. Então, eu queria dar uma ideia de como é que essas coisas aparecem. Né? Esses temas, o tema do perspectivismo, o tema do animismo, desse fundo humano em todos os animais, como isso aparece na literatura antropológica que me serviu de matéria-prima. Né? Então, por exemplo, tem um antropólogo sueco, Kajar, um colega meu, que trabalhou no Rio Negro, na fronteira entre a Colômbia e o Brasil, no Alto Rio Negro, no Alto Valpés, que é o rio que forma o Rio Negro na Amazônia, com um povo chamado Macuna. Né? Então ele diz assim, estou resumindo ele, né? Fala que os Macuna classificam as coisas, dividem o mundo em três, a partir de três grandes conceitos, né? Que é massa, iai e guai, na língua deles. O que ele traduz como pessoas, massa, predadores, que é o iai, e presas, que é o guai. E vai dizer que tudo, e que os referentes focais, isto é, os arquétipos, os protótipos de cada uma dessas categorias são, o protótipo das pessoas são os humanos, protótipos, não somos únicos. Né? O protótipo dos predadores é o jaguar. E o protótipo da comida, da presa, são os peixes. Né? É como se o mundo se dividisse em gente, onça e peixe, digamos assim. Né? Sujeito, na verdade, é quem me come, com quem eu como e o que eu como, digamos assim. Né? Porque a onça é aquela que me come, é o predador. O sujeito é aquele que é meu congênere, aquele que come comigo. E a ideia da comensalidade como definidora de uma comunidade de substância, de uma semelhança ontológica fundamental, é absolutamente universal da Amazônia. Segura, a primeira coisa que os índios fazem é te oferecer a comida deles. Se comer a comida deles, significa que você é gente. Se recusa, já... Como em geral você faz, a pergunta deles é um pouco diferente e tal, isso é um problema, não recusem, porque eles podem achar que vocês não são gente. Então, é comer como eu, né? É como se só tivesse três possibilidades no universo. Ou aquele outro, ou o outro te come, ou o outro come com você, ou você come o outro. Né? E o comer aparece como uma espécie de predicação fundamental. Em vez de a predação como predicação, digamos assim, né? Quer dizer, a cópula proposicional é efetivamente uma cópula carnívora ou carnal. Porque comer nas línguas indígenas tem a mesma ambiguidade que em português, significa tanto o ato alimentar quanto o ato sexual. E a questão é quem come quem. Talvez não só entre os índios. É que a questão essencial é essa. Agora, o interessante é que essas três categorias, sujeitos, como ele traduz, pessoas, massa, você pode usar para as espécies animais também. Você pode chamar o povo onça, o povo jacaré, o povo cutia. O massa quer dizer, na verdade, povo. Não é gente no sentido ser humano, é coletividade sociologicamente, socialmente constituída. É que você encontra isso no discurso até dos caboclos brasileiros, a nação dos porcos, a nação dos guaribas, para dizer a raça das guaribas, raça para dizer espécie, né? A raça dos guaribas, a raça do jacaré, a raça das cutis. O sujeito, isso significa, na verdade, não um indivíduo, mas significa um coletivo, uma coletividade, né, caracterizada por um determinado conjunto de hábitos e de costumes, e principalmente os hábitos alimentares. Né. Você é o que você come, no sentido radical, né, sobretudo porque você é o contrário do que você come. Assim, então, você tem várias, massa é a palavra que ele traduz por pessoas no mundo, mas o protótipo somos nós mesmos, pela razão, entre outras, de que somos nós que estamos fazendo a classificação. E você tem também vários iai. A palavra iai quer dizer onça.
Mas todo ser tem o seu iai. Ou seja, o iai, a onça dos passarinhos, é o gavião. O iai dos passarinhos é o gavião, não a onça. O iai dos passarinhos é o gavião. O iai dos humanos, o iai não marcado, como se diz em linguística, o iai genérico, ou prototípico, é a onça propriamente dita, o animal felino. Mas a palavra não significa onça, ela significa aquele que ocupa a posição de predador dentro de uma relação. É, portanto, é uma posição relacional, não é uma definição de uma substância, o animal da espécie e tal, mas é a definição de uma posição dentro de uma relação. Comedor, comida e comensal, né? São as três posições. Ou seja, para as onças são comensais, outras onças. Elas são da mesma espécie, né? Os humanos são comida, porque as onças comem os humanos, né? E assim vai. E do mesmo jeito, peixe pode significar a comida preferencial, a palavra que nós temos. É importante lembrar que esses índios da região só comem peixe, não comem mamíferos. Por razões cosmológicas complexas, mamíferos são semelhantes a nós, etc. Peixe é o outro, é o alimento por excelência. Então, o alimento por excelência de qualquer outra espécie será o peixe daquela espécie. Significa que esses conceitos indígenas, e isso é bastante genérico no indígena, não designam substâncias, não são substantivos nesse sentido, não designam natural kinds, como dirá a filosofia, né? Mas designam posições. Né? Eles têm muito mais uma função pronominal do que nominal. Né? No sentido de que pessoa é quem está na posição de sujeito na frase, digamos assim. Comedor é o agente da passiva, né? Comida é o objeto direto, alguma coisa do gênero. Quer dizer, essas noções funcionam muito mais como deíticos, como pronomes, como demonstrativos, do que como substantivos. Né? Esse ponto é importante, porque nós vamos ver que boa parte daqueles nomes que eu falava ontem, que seriam já designações do próprio povo, que aparecem como signos de etnocentrismo, que significam os homens de verdade, as pessoas verdadeiras, que seriam testemunho da visão limitada e provinciana dos índios, porque eles pensam que os homens são só eles, etc. Na verdade, boa parte desses nomes próprios são pronomes, que significam nós, nós mesmos, nós propriamente ditos, e que não têm nenhum significado propriamente etnocêntrico, que não designa uma substância, uma essência propriamente humana, mas simplesmente uma posição propriamente humana, a saber, a daquele que está falando, aquele que está em posição de falar. Com outras palavras, gente de verdade para nós somos nós, para as onças são as onças. Tudo consiste, todo problema consiste em você não confundir esses pontos de vista. Não se trata de forma alguma de dizer que tudo é gente, tudo é legal, né? Todos são. Não é uma visão Disneylândia do universo, em que todos os animais são humanos, então todos são. Dá para conversar com todos. É precisamente o contrário. Pelo fato de todos, tudo poder ser humano, é que tudo é perigoso. Então isso é muito importante que nós temos a imagem. Às vezes a gente fantasia essa ideia de que os índios possuem essa relação natural com a natureza, eles estão. Como é que diz a música do Caetano, a tigresa, vivem sempre em união, aquela coisa para todo mundo, né? uma certa fusão, né, de horizontes, uma fusão. Na verdade é o contrário. Né? Tudo é humano e por isso mesmo é preciso grande cuidado, porque cada forma de humano, de pessoa, quer capturar, quer absorver, tem uma voracidade, uma avidez para incorporar o outro, para devorar literalmente o outro. E, portanto, todo o jogo consiste em estabelecer ou restabelecer as posições relativas de presa predador e comensal, congênero, né, semelhante. Você vê de cara, você tem um semelhante e dois diferentes, né, o diferente presa, o diferente predador e o semelhante, que é o seu congênero. Como é que essa ideia de sujeitos, comedores, predadores e presa aparecem
adiante para esse mesmo grupo, para os Macuna lá do Alto Rio Negro. Né? Tem duas descrições interessantes que o Caiarra dá, né? Glosando os índios. Primeiro, é assim, os animais quando saem da nossa vista, saem da nossa, vão para sua, chegam em suas casas lá no fundo da floresta, eles tiram as suas peles e viram gente. E quando saem de casa, eles vestem as peles e viram animais. Ou seja, há uma concepção, vamos chamar assim, uma fantasia, um imaginativo, um modo de imaginar a relação entre o lado humano e o lado animal dos animais, como se fosse o lado animal fosse uma veste, uma vestimenta, uma roupa que os animais tiram. É muito possível que essa imagem tenha surgido, eu tendo a achar, depois do contato com os brancos. Porque uma das coisas que mais espantava os índios da Amazônia, que em geral andam nus, né? O tipo de coisa que eles põem no corpo é de outro tipo, não é a roupa, são adornos, tem a mesma função de civilizar o corpo, culturalizar o corpo, mas não tem a função de esconder o corpo, como tem a roupa para nós. Né? Eles espantavam muito com a roupa dos brancos, porque eles entendiam que era uma espécie de pele que os brancos conseguiam tirar e trocar. Não que eles fossem loucos a ponto de confundir a roupa com a pele, mas filosoficamente é como eles têm um mito, esse é o ponto, no qual antigamente os humanos eram imortais, os seres humanos eram imortais, por quê? Quando eles ficavam velhos, eles faziam como fazem ainda hoje as cobras, os répteis, os insetos, isto é, eles trocam de pele, né? Como você sabe, os répteis, quando eles crescem, eles soltam a pele exterior, está muito pequena, e a pele, eles largam essa pele, e a pele nova que está por baixo vai endurecendo aos poucos, vai tornando resistente, e eles soltam uma pele que fica a silhueta do animal inteirinho do lado, assim. Não sei se vocês já viram isso. E eles diziam que antigamente os humanos faziam isso. Os humanos eram imortais, podiam trocar de pele, ficavam velhos, trocavam de pele. E esse tema da troca de pele é um tema metafísico importante, cosmológico importante. Os mortos, quando chegam no céu, sofrem um banho de uma água mágica que os cozinha, um caldeirão de Medeia, assim, e depois eles saem rejuvenescidos, deixando a pele velha para trás. Né? E eles viram os brancos com a roupa e disseram: esses são os imortais. Eles têm uma pele que eles podem trocar de pele. Um pouco aquele problema das Antilhas, né? Essa ideia de que os brancos, será que os brancos são imortais? Será que eles não são gente? Eles têm essa capacidade de trocar de pele? A roupa. Então eu suspeito que essa ideia de que os animais põem e tiram o seu corpo como se fosse uma roupa possa ter a ver com essa concepção da troca de pele e com essa ideia dos brancos ali da roupa como uma cultura descartável. Né? Mas não é só isso. Então você tem essa ideia, o corpo é uma roupa. O que te faria pensar que eles têm uma concepção tipo aparência e essência. A roupa é o corpo animal, é só uma aparência, a essência do animal é humana, né? Então os animais são essencialmente humanos e o corpo é só uma aparência. Na verdade não é assim, né? Os corpos são muito mais do que aparências ou disfarces, eles são instrumentos. Eu comparo sempre que quando os índios pensam nessas roupas que os animais vestem, ou que os xamãs vestem, os pajés podem frequentemente vestir uma roupa de onça que eles têm guardada na floresta e com isso sair caçando, matando pessoas e se vingando, etc. Essas roupas são, na verdade, instrumentos, né? são armas. Né? São muito mais como uma roupa de mergulho que você põe para nadar do que uma fantasia que você põe para se esconder. Né? Quando você põe uma roupa de mergulho, um tanque de oxigênio, aquela coisa de neoprene, etc., não é para você ficar parecendo um peixe, é para você poder respirar debaixo d'água. Basicamente. A mesma coisa, quando você veste uma roupa de onça, é para você poder pular 5 metros de altura, ter uma garra poderosa, poder morder e matar um bicho à mordida, etc. Ou seja, a roupa de onça é um instrumento da onça, não é uma aparência, não é só uma aparência. Então não é exatamente a questão da aparência e essência. Outra maneira que eles simples têm conceber essa relação entre o humano e o animal dentro do animal, ou em relação ao animal, é dizer que os animais fazem rituais como nós, e durante os rituais eles estão, ao mesmo tempo, na casa deles,
enquanto gente, né, paramentada com os apetrechos rituais que os índios usam, né, e ao mesmo tempo fora de casa como animais. Eles têm uma existência dupla, como se eles existissem em dois lugares ao mesmo tempo. Então, por exemplo, um fenômeno que é muito comum nos rios brasileiros, enfim, nos rios do mundo inteiro, que é a piracema, o momento que os peixes sobem para desovar, né, eles vão subindo, e nas cachoeiras eles fazem aquela, tipo aqueles peixes pulando, como vocês já viram no Discovery Channel, provavelmente, os salmões que ficam pulando. Eles também fazem isso no Brasil, não são salmões, mas fazem. Né? Os índios percebem a piracema como sendo, na verdade, né, apenas a perspectiva humana, que vê aqueles peixes pulando, quando do ponto de vista dos peixes, o que está acontecendo, né, é um ritual. Né? Nas casas subterrâneas, que eles, subaquáticas, que eles moram, em que eles estão dançando, sob forma humana, naquelas casas que existem no fundo das cachoeiras. Então, aquilo que você vê como uma agitação animal, de corpos animais pulando, é, na verdade, um ritual de iniciação que está acontecendo no mundo subaquático invisível. De iniciação, ou seja, é o momento que os peixes estão iniciando os jovens, que é precisamente o que estão fazendo os peixes que estão subindo o rio, que estão indo desovar, ou seja, se reproduzir. Então, é como se houvesse uma... A reprodução física dos peixes está associada a uma reprodução sociológica dos homens peixes, da gente peixe, no mundo subaquático. Né? Aí diz ele assim, ele cita um índio. Quando nós bailamos neste mundo, nós dançamos em espanhol, quando nós dançamos neste mundo, no mundo aqui, né, nossos espíritos, nossas almas, nossas dos humanos, né, isso quem fala é um xamã. Ele está falando deles, nossos. Nós, xamãs, nós especialistas em... O xamã é aquela pessoa que tem a capacidade de ver o mundo, tanto como nós vemos, quanto os animais vemos ao mesmo tempo. Ele tem visão, como se ele tivesse uma visão binocular, uma visão metafísica binocular. Ele vê, enquanto que nós só podemos ver as coisas de um lado, eu olho para uma onça, só vejo uma onça, né? O xamã é capaz de olhar para a onça e ver a onça como nós vemos e como as onças se veem. Isto é, como gente. Um leigo jamais pode fazer isso. Porque se ele começa a ver as onças como gente, significa que ele foi capturado, a alma dele foi capturada pelas onças, e ele começou a ver o mundo do ponto de vista das onças. E, portanto, ele vai começar a ver os humanos não mais como gente, mas como presa, justamente, como porcos do mato, por exemplo. E pode transformar-se numa pessoa perigosa, tem que ser morta, porque ela já passou para o lado do inimigo, virou um outro ser, né, se transformou. Mas então o xamã, ao contrário, é que ele pode ir e voltar. Ele tem a capacidade de ir e voltar e de ver os perfis da coisa, digamos assim, por todos os lados. Né? Então ele diz assim, quando nós estamos dançando no mundo aqui, os nossos espíritos, os nossos xamãs, né, estão dançando nas malocas, nas casas coletivas dos animais na floresta. Né? Nós participamos das festas dos animais. E quando o xamã aqui sopra coca no nariz dos outros, os tucanos têm, eles usam coca, né, folha de coca esmagada, e eles sopram um no nariz dos outros, para dar. Nós vamos ver a relação desse todo esse tema do mundo com o uso de alucinógenos, que é fundamental nesse mundo indígena. Né? Quando aqui eu sopro a coca e tomo rapé, eu estou oferecendo coca e rapé nesse mundo dos animais para eles. Né? Mas para que isso tudo? Né? Aí a gente vê. Se nós não dançarmos aqui, se o xamã não encher sua cuia de coca e levar na casa de baile dos animais, né, os animais não se reproduziriam nem se multiplicariam. Assim, portanto, quando se dança nesse mundo, o xamã está ao mesmo tempo dançando no mundo dos animais, né, e fazendo com que os animais se reproduzam e se multipliquem. Ou seja, o xamã é aquele que negocia com os animais a entrega dos corpos animais aos humanos para alimentação. Né? Ele é aquele que faz uma negociação. Nós vamos ver que, não sei se eu vou ver aqui, mas uma das negociações que se faz é que o xamã entrega almas humanas para os animais. Há um jogo de soma zero. Você só consegue corpos animais
para que os homens continuem vivendo, comendo, né, e matando os animais, se você entregar as almas dos humanos mortos para que vivam com os animais. Existe então um processo de uma espécie de soma zero, de ciclo, em que os humanos comem os corpos dos animais, mandam as almas dos humanos se encarnarem nos animais. Você tem então um processo em que tudo que é corpo aqui é alma lá, tudo que é alma lá é corpo aqui. Isso, na verdade, é, em última análise, o modo como esse dualismo, que é muito característico dos mundos indígenas, não só, evidentemente, entre o que nós traduzimos por corpo e por alma, não é tanto quanto nós temos a tendência a imaginar dois corpos, digamos, ou corpo substancial e corpo imaterial, ou um corpo material e um princípio espiritual inefável, ou algo do gênero, mas é, na verdade, são dois pontos de vista, é como se fosse figura e fundo. Aquilo que aparece como alma no mundo de cá é visto como corpo no mundo de lá e vice-versa. Tem um mito indígena que eu vou contar depois que ilustra bem isso, que sugere que toda a análise do dualismo alma-corpo no mundo indígena não se reduz de forma alguma à nossa maneira de conceber alma e corpo como duas substâncias, né? Como é a tendência que nós temos. Mas Eduardo, vamos continuar aqui. Eduardo. Oi. A alma é pessoalizada? O xamã tem como saber de quem? Essa é tal pessoa? É fulano? Depende do varia, né? Normalmente sim. Normalmente, por exemplo, os varia, que é um grupo de Rondônia, eles têm essa ideia, é bem característica, que é o seguinte: os porcos do mato, os queixadas, né? Que é um tipo de porco do mato que anda em bando, e que é uma metáfora muito importante para a sociedade humana, porque os porcos são a coisa mais parecida, vários pontos de vista, com os humanos que você tem na floresta amazônica. Esse tipo, essa espécie de porco, que é o queixada, eles são numerosos, eles andam em bando, são barulhentos, são fedorentos, agressivos, perigosos e extremamente inteligentes. Ou seja, são a coisa mais parecida que você tem numa floresta, que você tem poucos animais gregários, não há muito animal em bando que vive na Amazônia, exceto pássaros, mas animais terrestres. Esse porco é o outro do humano por excelência. Na verdade, é como se você tivesse assim, essas três figuras, em vez do peixe, que é o que esse pessoal que eu citei fala, esse outro grupo ali, o animal por excelência de caça é o queixada. Mas o que acontece com os queixadas? Os queixadas moram debaixo da terra. São uma população que vive no submundo. E é preciso que o xamã os convença a saírem da terra para virem andar pela terra. Aí você os mata. Mas esses queixadas que você mata e come, na verdade, são reencarnações de mortos do seu grupo. E, eventualmente, o xamã diz: isso aqui é falando de tal. Mas tem um problema. Depois que ele se reencarnou em porco, ele perde a sua, digamos, ele mantém a sua individualidade, mas perde todo o corpo. O afeto desaparece. Há todo um ritual complexo para você, precisamente, separar do morto, do qual funerário, porque os mortos são perigosos. Eles podem te atrair para o mundo dos mortos. Esse é um tema universal na Amazônia. O morto é muito perigoso. Mas depois que você separou, aí ele vira um animal. Você pode comer. Então, essa ideia de que você come é sempre humano, lembra daquela frase que eu falei ontem. O grande perigo da vida é que a alimentação do homem consiste inteiramente em almas, né? Nesse caso, literalmente, quer dizer, o que você come são os corpos, que são o quê? São as almas dos seus próprios mortos corporificados. Ou seja, tem uma dinâmica entre o corpo e a alma que é inteiramente diferente, na verdade, da nossa dinâmica. Ainda que você tenha um outro lado, você tenha o mundo das almas, tudo isso não se trata de forma alguma da nossa ideia nem de céu, nem de paraíso, nem de algo do gênero. Né? Você vira um porco quando morre. Né? Essa é o seu destino. Né? E vai ser comido. E eu não sei agora, depois que você come, o que é que acontece? Bom, eu já não me lembro mais se esse porco vai... Mas enfim. Eu continuo aqui. Então, por exemplo, ainda os macuna, esse amigo meu dinamarquês, sueco, falando dos macunas. Ele diz assim: os urubus se alimentam de cadáveres, né? Vários animais, como todo mundo sabe. Para os urubus, um cadáver
é um rio cheio de peixes. Note que esse povo come peixe, né? A gente gosta. Então, os urubus deles, veem um cadáver na floresta, uma carcaça de um animal morto, de um homem morto, alguma coisa assim. O que eles veem, na verdade, é um rio cheio de peixes. Trata-se de ver mesmo, não é uma analogia. Você tem os urubus alucinam, nós diríamos. O que nós vemos como um cadáver na mata, eles veem como um rio cheio de peixes. Os vermes que vivem nos corpos decompostos são os peixes dos urubus. Ou seja, o urubu come verme porque, na verdade, isso é o que você vê. É isso que, para você humano, o urubu está comendo os vermes nas carcaças apodrecidas dos animais. Mas os urubus são gente com seu próprio departamento. Portanto, eles comem peixe. Porque gente come peixe, não come verme. Portanto, o que o urubu está fazendo, do seu ponto de vista enquanto humano, é comendo peixe. Na nossa visão, diz o índio, os urubus comem vermes e carne podre. Na visão dos abutres, eles comem peixes que eles apanharam no rio. Os abutres são como a gente branca, como nós. Continuo explicando para o branco, né, para o antropólogo. Os abutres são como você, na verdade, né? São como a gente branca. Eles têm pratos, copos, colheres, caçarolas, no qual eles fritam o seu peixe. Então, repare, eles são humanos, mas são humanos como nós. Nós outros. Então, esse ponto é fundamental. Eles não são exatamente como nós índios. Eles são humanos, mas humanos inimigos, na verdade. Outros no sentido, ele está, na verdade, definindo de maneira delicada o antropólogo, o branco, como inimigo, como um urubu. Né? É gente, mas gente para o seu departamento. Você é gente para as tuas negras, não para nós. Né? Não disse isso, mas disse isso. Né? Então, os urubus têm isso tudo. Tem pratos, colheres, canecas, talheres, todas essas coisas que os índios admiram. Mas que é coisa de inimigo. Certas partes do rio, continua o índio, do rio mesmo, do rio que eles, índios, veem como rio, certas partes do rio pertencem à gente urubu, ao povo urubu. Os peixes ali são perigosos, não devemos comê-los, porque lá eles são comida dos urubus. Eles, o que parecem peixes, para nós, na verdade, são, o xamã percebe, vermes. Aí você tem uma curiosa inversão ali. Então, tem lugares do rio real em que os peixes são apenas aparentes, porque eles são, na verdade, vermes. Enquanto que tem vermes reais, você vê num cadáver na mata, que os urubus veem como peixe. Então, essas visões se interferem, há uma interferência entre essas visões que torna as coisas bastante instáveis, digamos assim, a identidade ontológica das coisas está sempre a ponto de oscilar, e você de repente se dá conta que aquilo que parecia algo é outra coisa, porque na verdade é outra coisa de uma outra pessoa. Isso parece peixe, é verme do urubu. Isso que parece verme, para nós, é o peixe do urubu. Ou seja, sempre essa dependência do que há, do que se vê, né? Você tem que especificar, ou é preciso que você saiba quem está vendo, de quem aquilo é o peixe. Né? Então você tem, essa me parece que é a questão, a maneira mais geral de definir esse tipo de cosmologia, digamos assim. Né? É como se tudo fosse... como se todo substantivo desse universo, toda substância, todo natural kind, todo animal, toda planta, todo objeto, fosse sempre, menos que um substantivo, fosse como se essas palavras que são relacionais, como termo de parentesco, por exemplo, pai. Pai é uma palavra que você é pai de alguém. Né? Para ser pai, você tem que ter alguém de quem você é pai. Para ser filho, você tem que ser de alguém de quem você é filho. São palavras relacionadas, palavras que definem duas posições, são relatores de duas posições em lógica. Né? Você tem um pai, você tem que botar o recíproco, tem que ter o filho. Né? Você tem um tio, tem que ter o sobrinho.
Né? O que acontece é que a mesma pessoa pode ser tio de um, pai do outro, né? Filho de um outro. E é como se nesse mundo que os livros estão descrevendo, todas as substâncias fossem relatores desse tipo. Peixe é peixe de urubu. Mas o que é peixe de urubu? É verme de humano. Né? O que é... isso os livros gostam muito de mitos em que exploram esse caráter relacional do mundo, ao limite, inclusive, com efeitos cômicos, muito característicos. O sujeito está andando na floresta, sozinho, perdido. Esse é um mito clássico, né, do mundo onírico. Um indivíduo, um herói, perdido no mato, e vai andando, está morrendo de fome, morrendo de sede, encontra uma aldeia, uma bela aldeia, pessoas bonitas, né? Chega lá e as pessoas falam: coitado, vamos oferecer uma coisa para você comer, vamos fazer uma coisa para você comer. Eles chegam com um prato fumegante e dizendo: toma aqui um pouco de peixe assado. Aí ele olha, você tem, na verdade, são tripas humanas cruas gotejando sangue. Aí ele fala: mas isso aqui não é peixe. Eu falo: não. Mas o que é peixe? Isso é peixe, é isso aqui? É loucura. O cara descobre. Ele se dá conta subitamente que aquilo é peixe para aquelas pessoas, porque aquelas pessoas não são pessoas. No mundo em que tripas humanas são peixes, é um mundo em que os humanos não são os mesmos humanos que eu. Ele vai, foge rapazinho, você é toda uma tribo de monstros canibais, né? Que comem tripas humanas cruas como se fossem peixes. E assim ele vai de aldeia em aldeia, faz uma espécie de périplo, de odisseia, passando por toda sorte de gentes outras que tomam aquilo que você toma, que tomam por algo que é exatamente o contrário. Então você tem uma série, uma sucessão de equívocos, e ele vai fazendo uma espécie de mapa de história natural de todo o universo indígena. Mas todo e qualquer indígena pode perceber isso, ou só o xamã? Do mito, assim, que esse peixe é um verme, que esse verme é um peixe. Só o xamã, pelo seguinte, ou melhor, não. Todo mundo, como os índios dizem, todo mundo é um pouco xamã. Uhum. Por que todo mundo é um pouco xamã? Todo mundo sonha. Então, a capacidade onírica, a atividade onírica é um momento xamã de todos nós, digamos assim. Porque na atividade onírica, o que se passa no mundo do sonho são as atividades do seu lado alma. As coisas que acontecem no sonho acontecem à sua alma, não ao seu corpo. Só que do lado de lá, a sua alma é corporal. Então, o sonhador é como um xamã. O sonhador, ao acordar, ele teve a experiência sucessiva no sono e na vigília que o xamã tem simultâneo. O sonhador, ele vê as coisas como a alma quando está dormindo, quando acorda, ele volta a ver as coisas como nós vemos. O xamã, como eles dizem, já está morto. Também eles falam. O xamã é um morto antecipado. Ele vê as coisas do ponto de vista dos vivos e do ponto de vista dos mortos. Os mortos são outro tipo de gente que não é humana e que é semelhante aos animais. Então, as coisas os mortos vivem num universo em que as coisas são sistematicamente diferentes das nossas, dessa mesma maneira. Os mortos, por exemplo, comem grilinhos do mato. Para eles, aquilo é o peixe dos mortos. A madeira podre da floresta é a cerveja de milho dos mortos. Tudo há uma... E os mortos nos veem a nós como mortos. Esse é o grande problema, inclusive. Os mortos e os vivos se veem reciprocamente como mortos, uns aos outros. Tem um filme, acho que recente, que passou, que era chamado Os Outros, aliás, que era um pouco isso. Personagens que e ela, os filhos e tal, e acontecem assombrações no filme, então, vários fantasmas começam a aparecer na casa, é apavorante. No final você descobre que não tem fantasma nenhum, o fantasma são eles. Ela que está morta. As assombrações são pessoas vivas, que estavam vendo elas
ela de Banquito, aparecendo. Era, a aparição era o contrário. Só que ela, o filme todo é narrado do ponto de vista do porco, tá? Do personagem, da Nicole Kidman. Então o filme é especialmente apavorante, porque você só descobre no final que o fantasma é você, né? E não aquele fantasma que você estava vendo. Isso é uma narrativa muito característica dos mundos indígenas. Né? Diz o Xamã Macuna, por ocasião das caçadas para os rituais dos homens, né? Rituais que os índios fazem, o xamã dos índios negocia com o dono da casa do povo anta. Os índios, esses índios vivem em grandes casas coletivas, com centenas de pessoas, dezenas de pessoas vivendo dentro da mesma casa, né? Várias famílias. E eles pensam que os animais, entendem que os animais vivem dessa mesma forma, lá nos lugares ignotos da floresta. O xamã negocia com o dono da maloca, né? Como se chama, do povo anta, oferecendo coca, tabaco, outras substâncias e pedindo comida para a festa dos humanos. Né? Mas o xamã não pede diretamente permissão para matar as antas. O que ele pede na casa do povo anta é massa de mandioca, banana, abacaxi. Ele está conversando com outros humanos e pedindo um pouco de massa de mandioca, de banana, de abacaxi. Né? E aí, dependendo da comida que ele recebe do dono dessa casa do povo anta, tudo em forma humana, aí sim ele poderá matar, que é o seu povo, poderá matar uma anta grande, uma anta pequena, uma anta macho, uma anta fêmea, uma anta gorda, uma anta magra. Né? Tudo depende desse mundo. É como se tivesse um mundo paralelo em que ele vai lá falar com outros humanos, pede um pouco de comida vegetal, nem fala no assunto de matar antas. Aí o dono dá alguma coisa do gênero, bolo de mandioca, e leva para casa. O que ele está levando, na verdade, para casa é uma anta morta, que ele caçou na floresta. Então há todo esse jogo um engano, que não é um engano. Né? Eu lembro aqui, o Warren faz essa observação, mas não muito detalhadamente, e diz que, na verdade, essa tripartição, né, comedor que come junto, né, ele não chama assim, eu, para fazer a simetria, falei comedor, comida e um comensal no meio. Né. Na verdade, é uma diade, né, em que você tem sempre você tem comedor e comida, você tem no meio uma posição que é a imbricação das perspectivas, né, entre o comedor e a comida. A escritura não é nem comedor nem comida, é aquilo que é você. Então é como se a posição do sujeito, que aparece, poderia aparecer como a posição central, a posição dominante, a posição originária, né, em relação à qual você define o comedor e a comida, termina por ser uma posição resultante. Né? Ela é aquilo que não é o comedor nem é a comida. Então o eu é, na verdade, um duplo. Não eu, né? Quer dizer, o semelhante a mim é aquele que eu nem como, nem que me como. Porque a relação originária desse mundo é o comer, A come B. Né? A come B ou é comido por B. E aquilo que nem come nem é comido sou eu. Né? É como se o eu fosse uma espécie de resíduo que você bebe. Inadvertido, digamos assim, do processo de predação recíproca, que é um processo, vamos chamar, universal, é a base desse universo. Porque esse é um universo fundado na convicção corretíssima, de resto, de que, e isso os índios dizem de várias maneiras, que a vida humana depende da morte de outra, que é impossível viver sem matar. Toda ação de persistência na vida envolve a subtração de uma outra vida, animal, vegetal, eventualmente outra vida humana. Essa subtração não é de, mas por isso mesmo, não se trata de um processo tranquilo. A ideia de que você depende, que a sua vida depende da morte alheia, é um problema para as pessoas, para todos.
Né? Ou seja, esse, por isso que, e todo ato, por isso tem consequência, porque todo ato de alimentação é um ato espiritual. Comemos só almas. Né? E a, essa dependência da vida de um, da morte do outro, é um, vamos chamar assim, uma constante trágica, trágica não no sentido sentimental, mas no sentido de propriamente, né? Uma constante trágica do mundo indígena. Né? A percepção de que a vida depende da morte. Né? Por isso mesmo, o mundo da alimentação é um mundo carregado de metafísica para o mundo indígena. É algo que possui uma densidade cosmológica infinitamente maior do que para nós. Ainda que você possa dizer que hoje o mundo da alimentação está sim carregado de uma densidade cosmológica imensa para nós, visto que nós estamos preocupados desde a dieta até o agrotóxico, com o fato de que a alimentação é algo que, enfim, passou a ter um significado político, digamos assim, que não tinha. Justamente porque a distinção da natureza e cultura começou a periclitar, né? Esses processos que eram completamente, digamos, insignificantes no sentido próprio da palavra, né? Fora do interesse do filósofo, do interesse do teólogo, do interesse do metafísico, para saber a mera manutenção do corpo, no mundo indígena, ao contrário, é um lugar onde, se os indígenas não esperaram Freud para descobrir que comer é o ato, digamos, metafisicamente mais carregado que você pode realizar. Envolve a destruição, a absorção do outro, a destruição do outro, e envolve uma indistinção, a transformação de uma relação num termo. Né? Cria uma indiscernibilidade entre o que você e o que você come. Daí que você tem sempre essa dupla, essa ambiguidade na relação de incorporação alimentar, muito visível no mundo indígena, pensamento indígena, que é aqueles provérbios que você encontra nas nossas línguas, né? Você é o que você come, mas você também é o contrário do que você come. Porque para você comer algo, é preciso que esse algo seja o não eu por excelência. Caso contrário, você não está se alimentando de coisa alguma. Né? Então você tem esse problema de ser algo que é radicalmente outro que você, né? E ao mesmo tempo, algo com o qual você se identifica. Porque você é o que você come. O que cria uma série de paradoxos complicados. Por exemplo, esses índios que só comem peixe, eles na verdade comem outros animais, mas eles dizem que todos os animais que eles comem, além dos peixes, alguns passarinhos e tal, alguns tipos de macaco também que eles comem, são animais que eles comem porque são animais que são vegetarianos, que têm uma dieta leve, de alimentos suaves. Comem frutas, etc. E eles comem esses animais, porque eles jamais comem um animal carnívoro, por exemplo. Eles jamais comem uma onça. Tem nojo, quando eles abrem um peixe, dentro do peixe tem outro peixe ou algo assim, eles passam mal, crises de nojo, etc. Ou seja, eles comem animais vegetarianos. Mas notem bem. E eles dizem que comem os animais porque eles querem, como se diz, ser como esses animais, pessoas pacíficas, que não matam ninguém, que se eles comessem onças, eles ficariam que nem onça, que se tornariam ferozes e canibais e assassinos como onça. Você pensa um pouco nesse argumento, você lembra, mas tem alguma coisa errada nesse argumento. Porque eu como um animal vegetariano porque ele é vegetariano. Mas se eu como esse animal, justamente se alguma coisa que eu não sou, é vegetariano, é um animal. Então você tem aí alguma coisa, você percebe que tem uma espécie de, como é que chama, de chantagem, de trapaça metafísica? Muito interessante. Né? Não, a gente só come animal que não come animal. Né? Ou seja, como se. Bom, mas então. Né? É alguma coisa aí. E aí, como é que. Não sei o que eles diriam, mas. Para mim, tem isso, só trapaceando. Porque os índios dizem que todo caçador, tem outros índios dizem isso, todo caçador, quando morre, um homem que é um caçador, que se especializa, que é comum os índios, caçadores serem melhores para caçar um bocado de animal que o outro. Não tem caçadores, bons caçadores de macaco, bons caçadores de ano, cada um tem uma técnica, são animais que existem técnicas diferentes, pessoas que se especializam nos animais. Os índios dizem que essas pessoas, ao morrerem, depois de morrerem, vão viver
com os animais que eles matavam. Né? Ou melhor, eles vão ser aprisionados, vão ser capturados, vão ser escravos, de alguma forma, ou vão ser nacionalizados, vão ser importados, vão ser absorvidos, né, pelos animais que eles mataram. Né? É como se os gaúchos fossem todos depois mortos. Mas enfim, essa questão de a sua relação com a sua comida é sempre uma relação ambivalente, né? Porque ela tem que ser o contrário de você e ao mesmo tempo ela acaba virando, você acaba virando ela se você come demais aquilo. Todo mundo sabe, né? Os animais que comem determinado tipo de alimento ficam com gosto daquele alimento, né? O animal que come determinado tipo de coisa, aí, passarinho que come pássaros que comem peixe, eles não comem porque a carne deles tem um gosto desagradável de peixe, etc. Porque ele é feito de peixe. Como os mexicanos dizem, a mitologia dos índios mexicanos, astecas, é que nós somos feitos de milho. O primeiro humano foi feito de massa de milho. O corpo humano é feito de milho. Porque, de fato, toda a cultura, toda a agricultura e toda a vida econômica dos astecas, dos náhuatl, dos povos mexicanos, gira em torno do milho. Então, literalmente, o seu corpo é feito de milho. Né? O milho é o que te dá. Então, essa... Bom, essa ideia de pontos de vista que variam, tem aqui um diálogo com um aluno meu, Paulo Maia, teve com o Nílio Baré, é bem interessante. Ele diz assim, o diário dele, que ele passou um e-mail no campo. Eu estava numa tarde quente conversando com a velha índia Baré, na comunidade de São Francisco, no Alto Rio Negro. Enquanto a gente estava conversando, tinha uma mutuca, você sabe o que é, né? Aqui deve ter gado, Porto Alegre cheio de gado, visão de carioca, e tinha uma mutuca que ficava o tempo todo incomodando, tentando pousar na gente, e a mordida da mutuca dói, então eu e a velha ficavam tentando afastar a mutuca da perna e tal, de repente, como que não quer nada, a velha bate na mutuca e pum, consegue matar a mutuca e cai no chão. Imediatamente um bando de formigas, que andavam por ali, corre para a mosca, vai carregando ela para dentro do formigueiro, a mutuca. As velhas, enquanto as formigas penavam para fazer com que a grande mutuca passasse pelo pequeno buraco da entrada do formigueiro, a velha Baré olha para mim e fala assim, para essas formigas, essa mutuca, na verdade, é uma anta. Essa ideia constante de que se a comida, que é uma comida grande para um animal pequeno, é como a anta, que é um bicho imenso. Então, eles estão constantemente, digamos, calibrando a relação entre os seres a partir dessa relação fundamental do quem come quem. O ponto que eu não mencionei, mas como eu já escrevi muito sobre isso, você já disse, é que qual é a tradução dessa coisa toda de uma maneira mais abstrata? Os índios estão dizendo o seguinte, todos os seres, para si mesmos, são humanos. Entenda-se, todos os seres para si mesmos são como nós para nós mesmos, não humanos no sentido... Ou seja, a relação de si para si é constante em todo o universo. A onça vê outra onça como eu vejo um outro humano. Mas eles dão um passo, é claro, dão um passo adicional, como humano. Mas por que esse passo adicional? Bom, você poderia dizer, porque é assim que eu me vejo ao outro, né? É assim que eu vejo o outro. Quando eu me olho no espelho, eu vejo um humano. A onça, quando se olha no espelho, terá que ver um humano, porque o que se vê quando se olha no espelho é um humano. Então, eles não estão dizendo, eu vou continuar depois eu digo o que eles não estão dizendo. Então, essa relação, todo ser se vê, se percebe, né? Se apreende, sob a espécie da humanidade, ou da subjetividade, se vocês quiserem. Né? A semelhança tem a forma humana, se vocês quiserem. Toda semelhança tem a forma humana. Isso implica que tudo que cada ser vê, em geral, do seu universo, cada espécie de animal, por exemplo, ele vê como os humanos veem. Então,
A onça que se vê a si mesma como humano, vê o seu outro, sua outra onça, né, a outra onça como humano, terá o seu universo, os animais que ela mata, os lugares onde ela anda, etc., as relações que ela tem com os outros seres do cosmos, né, como nós humanos vemos essas relações. Ou seja, no mundo das onças existem casas, canoas, esposas, chefes, xamãs, né, porcos. Ou seja, a onça vive num mundo correspondente ao mundo que os humanos vivem. Do mesmo modo que ela se vê como humano, ela vê como humano, no sentido mais geral da palavra, né? Acontece que aquilo que ela vê como o humano vê não é o que as outras espécies veem respectivamente. O porco também verá ao outro porco, aos seus semelhantes, como humanos, e verá o seu universo como humano. Então, por exemplo, os porcos, os queixadas, gostam muito de comer açaí. Cai nos açaizais, no interior da mata, eles correm para comer o açaí, ficam ali naqueles açaizais fazendo um grande barulho, comendo e tal, principalmente quando os humanos vão lá caçá-los e tal. Mas os porcos, na verdade, estão ali fazendo uma festa e comendo carne assada, alguma coisa do gênero. Né? Ou seja, cada ser ocupar o ponto de vista que é muito chamado da humanidade, né, define o resto do não, define tudo que é o não eu, do modo como a humanidade define o seu mundo. Ou seja, cada ser está na cultura como o homem está na sua. E a cultura é a mesma. Né? A mesma, mais ou menos. Nós vimos que os urubus não são como os índios, são como nós. Né? Mas o índio sabe muito bem para que serve uma panela, uma caçarola. Né? Ele não está dizendo que os urubus são humanos e vivem num mundo ininteligível, como nós imaginamos os marcianos, alguma coisa assim. Os urubus são humanos inimigos, mas são humanos que fazem coisas que a gente entende. Né? Mas isso significa o quê? Que se as onças se veem como humanas, elas não podem nos ver como humanos. Justamente porque nós não somos onças. Né? E elas vão nos ver como as onças nos veem, como nós sabemos. Como animais de presa, por isso que elas nos matam e comem. Então as onças veem os humanos como porcos, por exemplo. Ou vai ver isso, vai variar de grupo para grupo, ou vai ver os humanos como um outro grupo humano, mas de inimigos mais fracos, eles atacam e matam, e comem. Inimigos canibais, né? A onça se vê o outro, vamos comer, vamos atacar essa tribo, são nós humanos. Ou seja, cada animal, cada ponto de vista desumaniza todos os outros. Então, por isso que eu falo, você está de forma, o animismo não é de forma alguma a extensão do humano para todos. É sim, mas não ao mesmo tempo. Né? Eu e a onça somos ambos humanos, mas precisamente não somos humanos ao mesmo tempo. Se eu sou, ela não é. Entenda-se. Ou eu a vejo como onça, ou eu a vejo como gente. Se eu a vejo como gente, é porque eu sou onça. E não gente. Né? E não índio. E toda a questão está precisamente nesse... Veja, no esforço, que é um esforço simbólico, ritual e mitológico, extremamente importante, de manter os pontos de vista separados, manter as perspectivas separadas. Jamais confundir os pontos de vista. Né? Então, os índios vão dizer, urubu, vê... uma carcaça na floresta com um rio cheio de peixes. Mas você não quer ver a carcaça como um rio cheio de peixes. Porque se você começar a ver a carcaça na floresta como um rio cheio de peixes, significa que você ficou doente, que sua alma foi capturada pelos urubus e que você passou para o lado do inimigo. Você passou a ver as coisas como os urubus veem. Ou seja, você virou um urubu, portanto, você não é mais humano para os humanos. Você é humano para os urubus. Ou seja, não se trata de forma alguma de uma democracia, para falar naquela questão. Os índios estendem a humanidade democraticamente para todo o universo. Sim, mas sob essa condição muito característica de que você lá e eu cá. Né? Você é gente para a turma, não para mim. Né? Dá para dizer que não...
amigo do rei. Que importa o nome que eu tenho, que importa aquilo que eu sou. Se eu tenho um sonho impossível, pra mim o tempo parou. Meu nome é Peri, meu nome é Zumbi. Meu nome é Galdino, meu nome é Brasil. Um gigante menino, um navio sem destino no ano 2000.